viver nesta noite, Pai. Sei que estás aqui, posso sentir o teu calor. Vem me envolver, me constranger com teu amor. Sei que estás aqui, posso sentir o teu calor. Vem me envolver, me constranger com teu amor. Filho de Davi, tem compaixão de mim. Toca nos meus olhos, faz as escamas caírem. Clame ao Filho de Davi nessa noite. Filho de Davi, tem compaixão de mim. Toca nos meus olhos, pois eu quero te ver. Sei que estás aqui, posso sentir o vem me envolver, me constranger com teu. Eu sei que estás aqui, Deus. Posso sentir o teu calor. Vem me envolver, me constranger com teu amor. Vamos adorar, vamos louvar. Filho de toca nos meus olhos, faz as escamas caírem. Filho de Davi, tem compaixão de mim. Toca nos meus olhos, pois eu quero te ver, eu quero te ver, eu quero te ver. Eu quero te ver. Toca nos meus olhos, pois eu quero te ver, eu quero te ver, eu quero te ver. Eu quero te ver. Toca nos meus olhos,
Queridos, vamos abrir a Bíblia em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 16 e 18. É bonito ouvir esse barulho das páginas da Bíblia, sabe? Muito agradável. 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 16, diz: Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles, entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Consolai-vos, pois, uns aos outros, com estas palavras. Versículo 16, a parte inicial. Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus. E ressoada a trombeta de Deus. Pai querido, em nome de Jesus, chegou o momento de meditarmos em tua palavra. Concede-nos graça para que o aprendizado seja proveitoso e produtivo em nossas vidas. Abençoa todos que aqui estão e que aqui vieram para ouvir a tua voz. Essa é a nossa oração, em o nome de Jesus. Amém. Hoje eu gostaria de falar com os irmãos e assim partilhar sobre o som das trombetas. Algo que julgo muito interessante, porque nessa última década está havendo um som estranho, esquisito, inusitado em várias regiões, sem explicações. Esse som foi ouvido no território brasileiro em vários lugares, também foi ouvido em Canadá, Ucrânia, Estados Unidos, Alemanha, Austrália e em Israel. E isso chama de alguma forma a nossa atenção, porque a Bíblia nos diz que a voz de Deus é como um som de trombetas. É o som de trombeta. As pessoas que presenciaram essa cena, elas falam que havia algo por trás daquilo que não era natural, não era de modo algum comum. Evidentemente, o crítico vai se questionar, e o que a ciência diz acerca disso? A ciência explica que são sons naturais, são sons da natureza, através das ondas radiofônicas. Todavia, a nossa sensibilidade auditiva não permite que venhamos captar, salvo por algumas poucas exceções. Então, a ciência tenta tratar isso da forma mais natural que há. Mas quando nós olhamos para as Escrituras, nós percebemos, principalmente o livro de Apocalipse, que fala sobre 7 igrejas, 7 selos, 7 taças, 7 anjos, 7 trombetas. E essas trombetas são anúncios proféticos, é um toque retumbante de eventos e fatos proféticos que estão prestes a acontecer. E diante dessa passagem nós encontramos a seguinte verdade: pois o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus. A trombeta de Deus vai ressoar. E a pergunta é: o que é que vai acontecer quando a trombeta de Deus ressoar? Bem, a trombeta em Israel, ela é feita de chifre de carneiro
e é conhecida como chofar. É totalmente diferente com o som do berrante no território brasileiro, que é feita de chifre de boi e tem o objetivo de tanger tais animais. É de carneiro, e esses carneiros era carneiro sacrificado no altar. Então, a trombeta, ela é muito mais do que um instrumento musical para os judeus. A trombeta, ela é uma arma sagrada. Ela é uma arma sagrada. Ao som da trombeta, nós sabemos que as mulheres de Jericó, robustas, suntuosas, simplesmente desmoronaram e desfaleceram. Ao som da trombeta, inimigos guerrearam contra si, e o povo venceu a guerra sem sequer levantar uma espada. Ao longo da história, nós encontramos vários relatos bíblicos relacionados à trombeta. E conforme já dissemos, a trombeta, ela tem esse som, o som da voz de Deus. E eu gostaria de falar hoje sobre o som da trombeta, porque existem 3 toques na trombeta. A trombeta é tão interessante que até em Israel há ainda hoje as festas das trombetas, porque entende que a trombeta, além do instrumento musical, é uma arma de guerra, é uma arma de adoração, é uma arma profética, é uma arma sagrada. Então eles comemoram ainda hoje as festas das trombetas. Mas que 3 toques são isso? Existe o toque de despertar, existe o toque de convocar e existe o toque de celebrar. Primeiro toque, primeiro som da trombeta é o som de despertar o povo para anúncios importantes. Quando o rei queria falar com o seu povo, ele pedia para os arautos e atalaias anunciar as trombetas. E a partir dali o povo se reunia para ouvir a voz do rei. Nós encontramos isso em 1 Samuel capítulo 3, versículo 3, depois que os israelitas, os judeus, venceram os filisteus. Em seguida, o rei Saul tocou a trombeta e todo o povo compareceu no arraial e o rei queria falar com o povo. A Bíblia nos fala que esse tom do som de trombeta era para despertar o povo a se aglomerar e vir ao encontro do rei, porque o rei tinha algo importante a falar. Um exemplo disso é quando Moisés recebe das mãos de Deus, escrita pelo dedo de Deus, os mandamentos. Ele recebe ao som de relâmpagos, trovões e trombetas. O povo dizia: que fale Moisés conosco e não Deus, porque o barulho é ensurdecedor e torna-se assustador também. Então, Deus, diante dos mandamentos, ele falou em som de trombetas. Quando os profetas iam anunciar, também uma trombeta era entoada em determinado tom. E esse tom era para despertar o povo. Despertar o povo para anúncios importantes. Seriam essas trombetas algo que Deus está falando para o seu povo? Não sei. Só sei que a trombeta está ressoando e tem várias pessoas ouvindo. Só sei que nenhuma geração antes da gente, da nossa geração, teve tantos indícios, tantos prenúncios do fim, tantas evidências, tantos cumprimentos proféticos plausíveis, e corrobora com o fato de que somos a última geração. Isso é tão interessante, gente, que até meu filho de 5 anos consegue entender isso. Hoje no carro, vindo para a igreja, a gente falou sobre um assunto desconfortável que era a morte. E ele disse: eu não vou morrer, eu serei igual a Enoque. Deus vai me levar para o céu. Eu olhei para minha esposa e disse: como era bom se a gente gravasse cada situação dos nossos filhos. Eu disse: meu filho, eu creio também que nós somos a geração do arrebatamento. E esse toque de despertar, ele vem despertar a igreja. Lá a Bíblia nos diz em Efésios 5,14: desperta tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e o Senhor te iluminará. Desperta tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e o Senhor te iluminará.
Nós estamos dormindo a sonolência do desdém, do descaso, da ignorância. Essa sonolência que nos invade, que tira de nós a percepção e a sensibilidade de que realmente nós somos a última geração, de que realmente as profecias estão se cumprindo. A Síria está numa guerra civil há anos, e mais de 400 pessoas morrem e são vítimas da crueldade, da atrocidade humana. E a gente acompanha no noticiário e a gente sabe que a Bíblia fala sobre guerras e rumores de guerras. E ao longo da história nós temos visto isso. A nossa história, ela é manchada com páginas de sangue. Sangue. Quão terríveis são os nossos dias. E essa trombeta, ela vem para despertar, desperta. Há pessoas dormindo. Esses dias que nós falávamos sobre a parábola que Jesus conta das 10 virgens, das 10 noivas, 5 prudentes e 5 são nércias. A pergunta é: quantas dormiram? Todas dormiram. Todas estavam dormindo. Mas havia 5 que se despertaram na hora exata e conservaram azeite suficiente para que as suas lamparinas não viessem se apagar. Quando Deus diz: desperta tu que dormes, Ele fala para a igreja que está dormindo. Quantas pessoas boas em nosso tempo não estão dormindo? Quantas pessoas estão desdenhando? Martinho Lutero dizia algo interessante: eu viverei o evangelho como se Cristo tivesse morrido hoje, ressuscitado, ou melhor, morrido ontem, ressuscitado hoje, estivesse voltando amanhã. Nós não temos essa sensibilidade. Eu percebo que toda geração que viveu o avivamento, ela desejava a volta de Cristo no seu tempo. A pergunta aqui é: você deseja a volta de Jesus nesse tempo? Ou você está, agora não, Senhor, deixa eu casar primeiro. Eu já estou na fila há uns 5, 6 anos, 7 anos. Aí vem um casamento, disse: não, agora não, Senhor, deixa eu ser pai, deixa eu ser mãe, deixa eu realizar esse sonho da paternidade. E depois quer ser avô, e depois quer ser tataravô, e assim vai. Mas nunca está disposto. Um dia, recentemente, eu brinquei até com a igreja: quem está se preparando para a volta de Jesus? Alguns levantaram a mão e eu disse: vai ficar. Quando Jesus voltar, Ele não vem em busca de quem está se preparando, Ele vem em busca de quem está preparado. Ele vem como um ladrão. E quando a Bíblia diz como um ladrão, faz analogia de algo repentino, algo surpreendente, algo de imediato, algo que vai causar espanto e surpresa. De repente, quando você abrir os olhos, Ele já não está mais, já foi, já capturou, já levou o seu povo. Tão rápido como um piscar de olhos. Percebeu? Tão rápido. Quem não estiver atento não vai perceber. Então eis a palavra que desperta. Desperta. Esse som da trombeta eu creio que é para despertar a igreja que está dormindo. E essa trombeta vem para despertar a igreja. Gente, essa é a verdade. Isso não é fábula não, isso não é utopia não, isso não é conto não, isso não é história da carochinha não. Jesus está voltando. E a Bíblia fala que a sua volta será breve. Eis que cedo venho e venho sem demora. Jesus breve virá. Todo tempo fala sobre a brevidade da vinda do Filho do Homem. Contei algumas vezes que uma vez eu estava falando com um jovem e disse: olha, eu não sei se Jesus realmente vem. Eu vi os meus avós falando isso, ouvi os meus pais falando isso, e eu não sei realmente se Jesus vem. Não se esqueça que um dia para Deus é como se fosse 1000 anos, 1000 anos para Deus é como se fosse um dia. Não retarda o Senhor a sua promessa, embora alguns a considerem tardia. Ele é apenas fiel e longânimo para que todos cheguem ao arrependimento. A pergunta a se fazer é: se Jesus chegasse a 1 ano, você subiria? A 5 você subiria? A 10 você subiria? A 15 você subiria? A 20 anos eu não subiria. Tenho 18 anos de cristão.
Tenho plena consciência que eu não subi. Então Jesus está sendo longânimo, te dando oportunidades, mas essa porta da graça uma hora vai se fechar, assim como Noé fechou a arca por dentro e o Espírito de Deus fechou a arca por fora. Quem estava do lado de fora não podia entrar. Foi fechada por fora. Assim haverá um tempo em que a graça de Deus vai se esgotar, e nesse período o Espírito Santo será retirado da terra. Não haverá mais possibilidade de salvação, porque quem conscientiza o homem do pecado, da justiça e do juízo é o Espírito Santo. Mas se hoje você ouve a voz de Deus e mesmo assim você endurece o seu coração, ai de você, meu irmão. Seu coração está petrificado, empedernido, insensível. Virou uma hanseníase. Não tem mais sensibilidade nenhuma. Não chora mais na presença de Deus, não se alegra mais na presença de Deus. Portanto, essa trombeta ela vem para despertar o seu povo para algo que Deus está prestes a fazer. Mas além de despertar, essa trombeta ela tem um outro propósito: convocar o povo para a guerra. Era para despertar e convocar o povo para a guerra, para avançar ou para se preparar com o inimigo que está avançando. Neemias capítulo 4, versículo 20, diz bem assim: no lugar em que ouvirdes o som da trombeta, vos ajuntardes, e o Senhor pelejará por vós. Se você for ver, biblicamente falando, faz essa alusão: no lugar em que ouvirdes o som da trombeta, vos ajuntem, e o Senhor pelejará por vós. Então, em segundo lugar, o som da trombeta, primeiro vem para despertar, segundo vem para convocar. Eu não sei se você está ouvindo o som da trombeta, mas ele está convocando um povo para a guerra. Vamos parar de romancear o Evangelho. O Evangelho é puro, é simples, mas vamos parar de romanceá-lo. Jesus diz em Mateus capítulo 10, versículo 34, não penseis que eu vim trazer paz ao mundo, eu vim trazer espada. Eu vim causar divisão entre pai e filho, filho e pai, genros e sogros, noras e sogras. É isso que Jesus diz. Aí você fica horrorizado, escandalizado com isso. Mas eu entendo o que Jesus quer dizer. Jesus está querendo dizer que o compromisso espiritual está acima de qualquer vínculo fraternal. Lembra quando Jesus disse: segue-me? E os discípulos disseram: Senhor, permita-me primeiro sepultar os meus pais, depois nós iremos te seguir. Jesus disse: deixa os mortos enterrar os próprios mortos. Quanto a ti, segue-me. Aí você pergunta: Jesus estava impedindo ele de enterrar o seu pai que morreu? Não. O que eles queriam era dizer o seguinte: deixa eu ir cuidar dos meus pais até os meus pais morrerem. Depois que os meus pais morrerem, eu vou te seguir. A questão é que ou Jesus é o primeiro lugar, ou ele não está em nenhum lugar. Ele não comercializa isso, não negocia. Ou ele é o nosso tudo, ou ele é o nosso nada. Não existe neutralidade no Evangelho. Quem não é por mim é contra. Quem comigo não junta, espalha. Não existe um muro. Permita-me contar essa ilustração. Tem muita gente em cima do muro. Eu vi uma certa feita, uma história de um camarada estava em cima do muro. Ele olhava para um lado, havia a igreja dizendo: vem para cá, aqui é bom, aqui é paz, aqui é alegria, vem para cá. Ele olhava para o outro lado, estava o inferno com suas festas, com suas farras, com os seus regues. E ninguém se manifestava. E ele ficou incomodado: por que esse lugar me chama tanto e esse não me chama? E ele diz: ô diabo, por que você não me chama para isso, seu infeliz? O diabo: fique à vontade no muro, passe o tempo que você quiser, porque afinal de contas, esse muro também é meu. Não existe neutralidade no Evangelho. Ou você é ou você não é. É isso que Jesus ensina. Jesus diz: quem não é por mim é contra. Se alguém quer vir a mim, negue-se a si mesmo, pegue sua cruz e siga-me. Ainda há uma cruz. Ainda há uma cruz a carregar. Eu fico às vezes incomodado, meu Deus, quando as pessoas negam a cruz nos ambientes em que elas estão, nos ambientes em que elas convivem. Quantas oportunidades Deus nos dá
de carregar a cruz, mas as pessoas negam a cruz em silêncio. Omissão é pecado, é covardia. Os covardes não herdarão o reino dos céus. Está escrito em Apocalipse 21, versículo 8: ficarão de fora os adúlteros, os impuros, os covardes. Covarde é aquele que vê o seu professor, sabe, criticando, caluniando, denegrindo o evangelho, e você fica sorrindo. Onde você vê Marx, Freud, Nietzsche ser venerado nas instituições, e você fica calado. Cristo é esse que você nega, com suas omissões, com suas faltas, com suas falhas. O toque da trombeta é para nos convidar, nos convocar para a guerra, gente. Tem uma foto minha que eu postei nas redes sociais agora, com a primeira Bíblia da Coreia. Primeira Bíblia da Coreia, ela foi entregue nas mãos de um soldado que na hora que recebeu decapitou o missionário, e depois ele foi ler e se converteu. Nós estávamos lá no cemitério dos mártires, na Coreia do Sul. Crianças, homens, mulheres. É de se emocionar naquele lugar, que aqueles homens não negaram a fé. Muitos se formaram em medicina para chegar na Coreia do Sul como médico, mas com o único propósito: anunciar Jesus. Você estuda a história de missões, você vai perceber que pessoas jovens se ofereceram a ser escravo em países perseguidos, fechado, que não aceita o cristianismo, somente para ter a oportunidade de falar do amor de Jesus. 2 jovens, conta a história dos moravianos, que disseram: nós vamos voluntariamente para um país perseguido, não se preocupe, nos dê somente a passagem de ida, porque nós não temos pretensão de voltar. A história de missionários que foram para o outro lado do continente, foram para o outro lado do oceano, chegaram lá, queimaram as embarcações para não voltar, para não se sentir tentado a voltar. E esses jovens moravianos, quando ele está diante da igreja, entrando na embarcação, saindo da Inglaterra para a África, as pessoas disseram: por favor, pense, reconsidere, pondere. Os 2 se abraçam, apontam para os céus e diz: perdão, um detalhe, a mãe deles perguntaram: por quê? Por quê? Eles se abraçaram, levantaram a mão para o céu e disseram: digno é o Cordeiro, digno é o Cordeiro, digno é o Cordeiro. Se entregaram por essa causa, se entregaram por essa obra, por essa missão, entregaram a sua própria vida, porque entenderam que o toque da trombeta vem para nos convocar para uma guerra. A nossa guerra no Brasil é uma guerra ideológica. É uma guerra onde o socialismo e o comunismo tentam. E aí é terrível, meu irmão, quando você está participando de um grupo e pedem para você não falar de política. Olha, eu até me arrepio todo aqui, sabe? Meu Deus, que mundo é esse que nós estamos vivendo? Onde você está vendo aí o movimento da esquerda invadindo os nossos lares, destruindo as nossas famílias, invertendo os valores, e a gente tem que ficar calado. Quando Jesus disse bem assim: olha, as pedras clamarão em vosso lugar se vocês se calarem. Eu não consigo. Eu entendo agora porque Jeremias dizia: a palavra de Deus arde no meu coração ao ponto de que eu não consigo ficar calado. A inversão dos valores, querendo trazer uma descriminalização das drogas, uma legalização do aborto, favores ao homossexualismo, de cirurgia, de transplante do sexo, de mudança de sexo, onde pessoas que estão doentes, com doenças terríveis, não têm o mesmo direito. E você fica calado, a gente fica calado diante disso. Não dá. Não dá. Não dá. Onde estão os profetas de Deus? Porque se calaram. Nós estamos em uma guerra ideológica em nossa nação. Não estou pedindo voto para ninguém aqui, seja livre para votar em quem você quiser. Mas ao menos saiba em quem você vai votar. Consagre o seu voto. E de repente você coloca um tirano no poder. E depois não adianta mais chorar nem sofrer, meu irmão. A culpa foi nossa. A culpa é nossa.
Então a trombeta vem para nos convocar para a guerra. Nós estamos em guerra sim, não se engane. Há uma guerra de dimensões universais, de repercussões espirituais acontecendo. A família é alvo dessa guerra. Os irmãos católicos abriram seus olhos e chegaram a reconhecer que estamos diante da última guerra, e essa guerra envolve a família. Chegaram a reconhecer, essa guerra envolve literalmente a família como o maior alvo do inimigo. Os dias não serão fáceis, serão tempos trabalhosos. Serão tempos trabalhosos e fomos convocados para a guerra. Não negue Jesus, irmão. Não negue Jesus. Há várias maneiras de negar a Jesus, e o seu silêncio é uma omissão que faz negar ao seu Cristo, ao seu Senhor, ao seu Salvador. Os irmãos estão me entendendo aqui? Nós não vivemos essas guerras que outros países vivem, guerras físicas mesmo, onde as pessoas chegam a se degladiar. Ainda não. Mas nós estamos diante de uma guerra ideológica, e não estamos ouvindo a trombeta de Deus convocando o seu povo. Eu fico olhando para os apóstolos que disseram: o que importa? Agradar a Deus ou agradar os homens? Essa mesma pergunta eu me faço. O que importa hoje? Agradar os céus ou a terra? Agradar a Deus ou agradar aos homens? Seja uma voz profética onde Deus te enviar. Não se envergonhe de Jesus. Fale em tempo e fora de tempo. Fale do Cristo que você conhece, do Cristo que lhe resgatou das trevas, que mudou a sua vida, que transformou a sua história, que lhe deu um motivo pelo qual viver e lhe deu a segurança da eternidade. Fale por Ele, não permita que nenhuma pedra clame no seu lugar. Fale, aonde você estiver, fale de Jesus, de Jesus. Terceiro toque da trombeta, som da trombeta. Despertar, convocar. Terceiro, celebrar um novo rei. Era esse o terceiro toque. Terceiro toque que havia na trombeta era a celebração de um novo rei. Quando o novo rei era consagrado em Israel, havia esse som da trombeta, e a partir de então as pessoas começavam a festejar e a celebrar. A Bíblia nos fala em Apocalipse sobre as 7 trombetas. Se você for olhar, 6 trombetas sobre guerras. As 6 primeiras: 1/3 da terra será destruído, 1/3 do mar, 1/3 dos rios, 1/3 do ar. Haverá anjos, 4 anjos segurando os ventos. Eles vão soltar esses ventos e vai haver tempestade, terremotos, trovões. Vai haver tsunamis, nós imaginamos, vulcões entrando em erupções diante do relato que a Bíblia nos apresenta. Haverá fenômenos na terra e nos céus, coisas grandiosas, terríveis. Mas a 7ª trombeta, se você puder abrir, ela termina da seguinte forma: e essas trombetas são o juízo de Deus sobre a vida do seu povo. Apocalipse, capítulo 11. Versículo 15. Esse texto tem como epígrafe a 7ª trombeta. Assim está escrito: o 7º anjo tocou a trombeta, e houve nos céus grandes vozes dizendo: o reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Criador, e Ele reinará pelos séculos dos séculos. E os 24 anciãos que se encontraram sentados no trono diante de Deus prostraram-se sobre o seu rosto e adoraram a Deus, dizendo: graças te damos, Senhor Deus Todo-Poderoso, que és e que eras, porque assumiste o teu grande poder e passaste a reinar.
Na verdade, as nações se enfureceram. Chegou, porém, a tua ira e o tempo determinado para serem julgados mortos, para se dar o galardão aos teus servos, os profetas, os santos e aos que temem o teu nome, tanto os pequenos como os grandes, e para destruírem os que... Olha que coisa tremenda, né? Deus vai destruir aqueles que destroem a terra. E nós somos o responsável por isso, né? Nossa geração. Nenhuma outra geração fez tanto mal. Permita-me abrir aspas. O aquecimento global, o enfraquecimento da camada de ozônio, o efeito estufa que nós estamos vivendo. Eu sei que existem muitas conjecturas e especulações acerca desse sentido, mas o fato é que nós somos responsáveis e somos os únicos animais que destroem seu próprio habitat natural. Nós estamos destruindo o planeta. E o que é que Deus vai fazer com essa geração? Destruir aqueles que destruíram a terra. Versículo 19. Abriu-se então o santuário de Deus, o que se acha no céu, e foi vista a arca da aliança no seu santuário. E sobreviveram relâmpagos, vozes, trovões, terremotos, grande saraivada. Vamos voltar ao versículo 15. O sétimo anjo tocou a trombeta e houve no céus grandes vozes dizendo: o reino do mundo se tornou do nosso Senhor e do Cristo, e ele reinará pelos séculos dos séculos. Diante da sétima trombeta, o mundo todo vai reconhecer Jesus. Vai reconhecer que, sobretudo, ele é rei. Não de um povo, mas de todos os povos. Não de uma nação, mas de todas as nações. Não de um reino, mas de todos os reinos visíveis e invisíveis, humanos e espirituais. Assim como a trombeta era entoada para anunciar a celebração de um rei, assim será os anjos entoando a trombeta, mostrando Jesus como o rei de todos os reis, de todos os reinos. Naquele dia, as pessoas vão reconhecer que Jesus não é mais um profeta, Jesus não é mais um pensador, um filósofo, Jesus não é um qualquer. Todos vão reconhecer que Jesus é rei. E a palavra de Deus nos diz: ele reinará pelos séculos dos séculos, para todo sempre. É o dia em que Jesus vai tomar as rédeas da história e vai mostrar ao mundo quem é que manda, quem é que comanda sobre a criação. Diante de grandes e pequenos, homens e mulheres, escravos e livres, cultos e leigos, Jesus será aclamado Rei dos Reis. Rei dos Reis. Rei dos Reis. Se o mundo o viu um dia crucificado no alto da cruz, esse mesmo mundo o verá sentado no mais alto e sublime trono, revestido de glória, de poder, de majestade, arrodeado dos seus anjos que entoa: ele é santo, santo e santo é o Senhor. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Amém, queridos? Esteja atento ao som das trombetas. Elas vêm para despertar, convocar e celebrar. A primeira trombeta que vem para despertar, que foi dita logo no início, e aqui eu quero concluir, ela diz que quando ela foi entoada, os mortos ressuscitarão primeiro, e depois nós, os vivos, seremos arrebatados aos céus com Cristo Jesus. Eu não vou estar aqui durante as 6 trombetas, tá? Quero dizer logo, nós não vamos estar aqui. Na 7ª eu vou vir ao seu lado, mas nós não vamos estar aqui. As
primeiras trombetas, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e sexta, que representam os flagelos do juízo de Deus sobre sua taça de ira sendo derramada na terra em todas as gerações, nós não estaremos aqui, porque diante da primeira trombeta, o som, a Bíblia diz, e os mortos ressuscitarão. Imagine quando for tocado, entoado, quando ressoar e reverberar, os mortos ressuscitarão, serão elevadas às alturas. Dá para imaginar isso? O mar tendo que vomitar todos aqueles que um dia engoliu, a terra tendo que devolver todos aqueles que um dia tragou. Eu vi um obreiro, vice-moderador dessa igreja, me ajuda, Ana, que pregou recentemente aqui, Francisco Paiva, muito bem. Se tiver uma dúvida, pergunta a Ana. Francisco Paiva pregou aqui, ele foi vice-moderador da igreja, hoje é evangelista. Ele disse algo bem interessante. Há quanto tempo ele é viúvo, Ana? Qualquer coisa, pergunta a Ana. Uns 17 anos. Ele disse que a esposa dele faleceu. E até hoje ele não se envolveu com mulher nenhuma. Mulher nenhuma. E um homem lúcido, viu? Tinha plenas condições para reconstruir sua vida. E ele contou aqui nesse altar que o maior sonho da sua igreja, da sua vida, é, ao falecer, se Jesus não voltar antes ser enterrado do lado da sua esposa. Porque diante do som da trombeta, a primeira pessoa que ele quer ver é a sua esposa. E subir de mãos dadas para os céus. Declaração linda de amor, né? Do velhinho. Ele está com quantos anos hoje, Ana? Quase 90, né? É essa convicção do povo de Deus. O maior evangelista do século XX, Billy Graham, que faleceu semana retrasada, ele disse, se algum dia disserem a vocês, Billy Graham morreu, não acredite. Eu apenas fui promovido para os céus, para a presença de Deus. Essa é a esperança que move um cristão. Essa é a esperança que nos motiva e nos motivaciona a ir além, nos impulsiona a irmos além. Além, na certeza de que o Rei está voltando. A última trombeta vai ser entoada. E o mundo vai ver que Jesus não foi um agitador qualquer. Não foi um herege, como alguns especulam. Mas veio ao mundo para nos salvar do pecado, morrendo em nosso lugar, para morrer a nossa morte, para que um dia pudéssemos viver a sua vida. Eu fico imaginando como seria esse som da última trombeta. Cadê o ministério de louvor? Vamos nos colocar em pé, vamos imaginar como seria o som dessa trombeta. Eu não sei, você cristão, se você vai estar vivo ou você vai estar acordado. Se você vai estar, vivo ou morto nesse dia. Mas eu sei que quando a hora chegar, quando o tempo determinado se cumprir, não importa como você morreu, não importa onde você foi sepultado, você ouvirá o som da trombeta. E as algemas da morte já não poderá mais te deter. As algemas do sepulcro já não poderá mais te aprisionar. Onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, os teus aguilhões? Os aguilhões da morte é o pecado é a força da lei. Mas graças a Deus que nos dá a vitória em Cristo Jesus. Se você estiver vivo, você vai subir. Se você estiver morto, você vai subir primeiro. Está escrito: e os mortos ressuscitarão primeiro.
Como será esse som? Como será? Imagine comigo. O rei está voltando, o rei está voltando, a trombeta está tocando, o meu nome a chamar. O rei está voltando, o rei está voltando, aleluia, ele vem me buscar. O rei está voltando, o rei está voltando, a trombeta está soando, o meu nome a chamar. O rei está voltando, aleluia, ele vem me buscar. Mais uma vez, vai. O rei está voltando, o rei. Ele vem me buscar.